seguimos falando a respeito de soja, desenvolvimento das lavouras. Para falar a respeito deste assunto, nossa convidada nesta tarde de segunda-feira é a produtora rural e empresária Isadora Rodrigues, está aqui conosco nos estúdios do Agricultura BR. Vamos falar um pouco a respeito do desenvolvimento dessa lavoura na safra sul-mato-grossense. Isadora, é um prazer recebê-la aqui no canal do Boi. E como que você tem avaliado a sua produção, a produção de uma maneira geral no estado de Mato Grosso do Sul? Boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde, obrigada. Então, aqui no Mato Grosso do Sul, em algumas regiões, principalmente mais ali no sudoeste do estado, houve um déficit hídrico e, além disso, no estado como um todo, muita pressão de calor, o que ocasionou perdas na produtividade de soja, que agora a gente está conseguindo avaliar efetivamente, né? Mas pelo fato de nós produzirmos em diferentes locais, tanto no sul como mais para o norte, existe um equilíbrio, porque aqui no norte alguns municípios receberam mais chuva. Próximo de Campo Grande, como a gente estava comentando, tem alguns lugares que receberam mais chuva, então não faltou tanto. O calor ocasionou uma certa perda da produtividade, mas mais para o sul do estado foi mais severo essa questão. Alguns produtores que plantaram mais cedo, por exemplo, no município de São Gabriel do Oeste, eles realmente tiveram uma perda na produtividade. Em outros municípios, a gente vê que não houve tanta perda como eu tenho conversado com pessoas no município de Chapadão do Sul, por exemplo. Cidrolândia, existem casos diferentes em que produtores que colheram muito bem, que receberam as chuvas de manga, conseguiram um reloginho, digamos assim, e outros que nem tanto, ali próximo mesmo, Dois Irmãos do Buriti, pessoas que replantaram mais de 3 vezes a mesma área. Então existem essas disparidades aqui no estado. E produtores que você conhece, que fizeram replantio pela segunda até 3 vezes, tinha na conta ali que valeria a pena fazer esse replantio? É complicado a vida do produtor quando ele financia as áreas. Então ele assume um compromisso e ele vai cumprir, até mesmo porque se ele não plantar, ele vai ter que devolver o dinheiro para o banco. Então, estou falando a forma como o produtor muitas vezes tenta resolver a situação. Ele fez o compromisso que ele contratou o financiamento, ele teve os insumos e tudo mais, e ele precisa pagar a diferença. Ele não tem o dinheiro agora, ou ele vai para uma renegociação e combina com o banco, digamos assim, ó, não vou plantar mesmo, etc. Ou ele planta, assume o risco, mas pelo menos vai colher alguma coisa. Tá certo, Isadora. Isadora, já que a gente está falando de risco, de plantar, a necessidade, né, que o produtor rural tem, como é que essa safra tem sido negociada? Ela é tão ruim quanto parece que está, ou tem algumas situações que melhoram a depender da administração da propriedade? Depende da administração da propriedade, mas também existe algumas situações que a gente pode conversar melhor que assim. Visualmente, você vai, olha a lavoura, você faz uma estimativa de produtividade. E existe um grão lá, existe um stand, só que se não recebeu a chuva adequada para o enchimento completo daquele grão, essa pressão do calor e o atraso nas chuvas e etc., ele não adquire um peso. Então, isso é o que vai, de fato, fechar a carga e vai dizer, ah, não, isso daqui, essa é a produtividade. Porque você vai lá, você olha o grão e fala assim, nossa, tá bonito, tal. Existem casos que tem soja avariado aqui no estado, em vários municípios e diferentes propriedades, mas existe isso também, de você olhar lá a lavoura, de ela estava relativamente bem e chega na hora e não dá o peso. Isso é complicado também na vida do produtor, que ele fez uma expectativa, ah, eu vou colher aqui 55 sacos, né? Vai fechar a área 38. A soja, ela demanda muita água, né? Ela demanda umidade de solo e foi justamente o que faltou nesta safra 23-24. Em relação aos investimentos que foram feitos, porque essa foi uma safra que, além de tudo, ela tinha um custo por bolsa de soja, por saca de soja, elevado. Sim. Ainda que alguns números, alguns levantamentos apontem ali que no financeiro, no nominal, poderia estar até menor, mas na verdade em sacas ela estava mais elevada. Isso representou então uma perda, já que estava colhendo soja, ainda que tenha soja mais leve do que deveria ter? Sim.
você faz contratos futuros, você tem lá um percentual que você fecha do contrato. Ok, aquilo é a sua margem que você precisa manter. Fora isso, você tem os outros compromissos que você faz contando com aquela produção. Chega agora na época da colheita, você tem que cumprir esses contratos e ter esse saldo também para pagar o restante das contas, além dos custeios, as parcelas de investimento e etc., para você cumprir. E lá atrás, no ano passado, na época que estava sendo realizada a compra desses insumos, essas negociações, já havia esse sentimento de, olha, esse preço não está bom, mas eu vou travar porque eu já vi soja baixar, voltar para casa e está todo mundo achando que ah, o que é bom vai permanecer bom. E não é assim. Da mesma forma como não é porque está ruim que não vai em algum momento melhorar. E lá atrás já havia essa pressão de que na boca da safra agora a gente poderia viver um cenário que se concretizou, que são esses preços, né, ruins. Então isso também preocupa, porque lá atrás você fez um investimento, você comprou os insumos pensando numa adubação, numa semente e tal, num manejo para um teto de produtividade. Então você já estava de alguma forma dimensionando esse saldo que você teria a mais para cobrir as suas outras contas. E o produtor não está tendo isso. Ele fez a quantidade de sacas, travou e tudo mais, só que agora ele não tem essa diferença para cobrir esses outros custos, entende? Sim. Isadora, olha só, pensando aqui nos números que nós temos hoje, considerando os números da Conab, inclusive, apresentados no mês de fevereiro, o Brasil teria agora, ainda para comercializar, um volume muito alto de soja, entre 101 milhões até 108 milhões de toneladas, dependendo da fonte, são os números que nós vamos ter. E as informações que chegam para nós é que o produtor teve opção de fazer as suas travas, de vender no mercado futuro, e ele optou por não fazer essa comercialização. Muita gente não tinha condições ou confiança que teria essa soja depois para entrega, mas também optou por não fazer essa comercialização esperando um preço mais alto. E agora chega num cenário bastante complicado. Você acredita que essa situação, né, porque anos atrás, há 2 anos, ele fez a venda antes e depois a soja subiu. E muita gente usa isso como argumento, né, que ela pode subir, mas de qualquer maneira ele teria a soja para vender. Você acha que essa mentalidade em relação à comercialização antecipada muda um pouco mais, principalmente para essa safra 24-25? Uma empresa, e o produtor ele gere uma empresa, ele precisa ter a sua segurança, né? Saber gerenciar o seu risco. E as pessoas que entram numa safra sem travar nada, sem minimamente uma margem que elas vão poder se segurar, elas estão assumindo um risco muito alto. Então, de maneira geral, falo assim, algumas pessoas querem dizer, ah, mas o produtor que trava, ele está se arriscando porque ele está se comprometendo com uma produtividade que ele não sabe se ele vai ter. Mas ele está se comprometendo com um percentual da produtividade e que é um seguro, que é o que aconteceu agora. Imagina, teve a relação de troca que algumas pessoas conseguiram fazer nessa safra foi ter fechado o ano passado, no começo do ano, a R$ 125 a saca. Hoje, em Maracaju, está R$ 105. Então, são R$ 20 de diferença por saca. Para quem não travou nada, é muito significativo na hora que você vai cumprir com as suas obrigações. Então, é sempre interessante que você consiga fazer esse gerenciamento. Mas muitos produtores, eles ficam emocionalmente abalados nessa situação, porque justamente o histórico dos últimos 2 anos, muita gente fala assim, ah, é melhor eu deixar mais em aberto do que fechar, porque vai subir. Mas não é porque estava bom que vai ser sempre assim, não é porque agora está ruim que também... Então, você conseguir travar é uma ferramenta para te assegurar e assegurar também os seus parceiros de que você vai cumprir com as suas obrigações. Isadora, aí nós chegamos numa realidade que muita gente não vendeu, ficou com a maior parte da sua produção para comercializar e aí boca de colheitadeira traz esse prejuízo agora bastante alto. Por outro lado, a expectativa para quem consegue segurar um pouco mais é maior. Mas pelo que você tem visto aqui no Mato Grosso do Sul, o produtor tem lastro, em média, para conseguir segurar mais um tempo, esperar esse preço da soja, que já está até melhorando, ele voltar a ter uma situação um pouco mais favorável ou menos desfavorável do que a atual? Não tem, porque nos últimos anos ele teve que contratar
A gente fala contratar dinheiro de curto prazo. Então, ele tem muitos compromissos para agora, no final da safra, para cumprir. É, tem gente que tem dívidas de mais longo prazo, etc. Mas, no geral, o produtor teve que contratar muitos custeios. Então, não existe esse lastro todo. Ah, então o produtor é totalmente endividado? Não, não é. Mas o tamanho da dívida frente aos últimos anos, por quê? Quando ele foi contratar o custeio, fazer lá o fechamento, etc., existe um custo por hectare, que era tabelado, era, digamos, um valor. E com o preço que estava da soja, ele via e falava assim, ah, vou fazer esse fluxo de caixa e faz sentido. Agora, na hora dele recontratar esse custeio, o dinheiro é diferente. E você não tem a soja com preço alto que você consegue pagar, e você também não tem o mesmo valor para você, ah, então eu vou tirar isso do caixa e depois eu não vou conseguir recompor o mesmo valor, digamos assim. Não é que há um mata-mata, não tem nada a ver com isso, mas é porque ele vai realmente ter que tirar do caixa, então ele vai ter que olhar para todas as despesas dele e avaliar, pera lá, quais são todos os meus compromissos e como eu vou fazer para honrar tudo isso, mas principalmente por causa desse descasamento, é um aviltamento de preços, né? E o produtor rural hoje, inclusive, tem sido proposto, né, algumas cooperativas de crédito, os principais órgãos financiadores estão falando que estão chamando o produtor para repactuar dívidas, para renegociar essas dívidas. Isso, de fato, com os produtores rurais tem acontecido? Eles têm também buscado fazer essa repactuação para agora, março, e principalmente abril, quando tem muitos vencimentos? Tem uma história diferente, pelo menos ganhar um pouco mais de tempo em relação a esses vencimentos de agora? Então, até recentemente eu vi uma fala do ministro Fávaro falando justamente do que eles estão fazendo para organizar de uma forma que não mate o produtor, que exista uma sobrevida para tanto do pagamento de parcelas de financiamento, como agora a questão dos custeios. Então, existe uma pressão para que o Ministério, né, o Governo Federal, etc., apoie os produtores para melhorar essa questão, mas claro que o produtor também estava já antecipadamente preocupado com isso, como ele ia fazer. Até numa outra entrevista eu conversei sobre isso, falando assim, nossa, o produtor está com esse baita desse abacaxi para descascar e eu não estou vendo tanta movimentação dele, no sentido de pressão mesmo. Não tem movimentação, a movimentação foi pouca. Mas individualmente os produtores estavam trabalhando, só que coletivamente é claro que a gente sabe que existe uma força muito maior para todos partirem para uma solução conjunta. Tá certo, Isadora. Então, para encerrarmos a entrevista, até porque você falou a respeito dessa necessidade de mobilização para fazer os pleitos junto ao Ministério da Agricultura, à Confederação Nacional da Agricultura, e eles colocaram algumas situações disponível, você acredita que safra 24, 25, produtor tendo vivenciado este cenário na 23, 24, aí falando de Brasil mesmo, chega na 24, 25, você acredita que vai ter um investimento, como aconteceu nas campanhas anteriores, ampliação de área, ainda que a 23, 24 tenha ampliado bem pouco, mas ampliação de área, investimentos no mesmo patamar que a gente viu nos anos anteriores, isso deve se repetir na próxima safra? Eu diria assim, muita calma nessa hora, tem muita água para passar embaixo dessa ponte para o produtor ver se ele vai chegar vivo até o final do ano. Tem que terminar o ano. Vamos terminar essa safra, cumprir todos os compromissos. Claro que quem é da atividade, já é profissional na área há muitos anos, tem uma ideia da área que vai ter, pelo menos manter essa área e assumir esse compromisso para a próxima safra. Agora dizer, vai ter investimento, não vai ter investimento, eu acho que ainda está cedo para dizer, não vai ter nenhum aumento de área. Está todo mundo avaliando o que é que vai acontecer com essa safra ainda agora, com esses pagamentos que precisam acontecer em abril, em maio, agora no final de março mesmo.